Oi, gente, estamos de volta. Hoje eu vou falar de uma série que já acabou. Ela teve cinco temporadas, que se chama Fallen Sky. Para quem gosta desse ramo de série de alienígenas, ataquem à Terra, é uma série muito boa. Ela é com Noah Wyle, né, que é o professor Tom. Ele é um professor de história. E quando a Terra é atacada por os alienígenas, ele sai à procura do filho dele e ele acaba se tornando o segundo em comando para combater esses alienígenas. Você assistiu alguma temporada? Né? Vi o final, ficou Ela é bem bem interessante, interessante. Ela é do né? Steven Spielberg. Então é uma série muito boa, tem efeitos muito legais. Eu fiquei impressionada com o porquê do ataque à Terra. Não sei se você se lembra. Porque antes ela mandou, se eu não me falha a memória, ela veio se vingar de que tinha matado o filho dela. Realmente, isso foi na época das cavernas. A filha dela veio para a Terra para explorar e ela foi pega pelos humanos e comeram ela. Fritaram ela. Para os humanos já tinham passado anos e anos e anos, mas para a mãe dela tinha passado pouco tempo na realidade. Então ela armou toda uma invasão e dominou a Terra. E lógico que a gente sempre mostra, me lembrando a minha sobrinha Janaína, que analisa as séries. Ali é uma crítica muito grande sobre como os humanos acabam explorando os próprios humanos no momento de desgraça, gente. Porque sempre tem aquele que quer sair melhor. Então é uma série boa, teve cinco temporadas, ela terminou de uma forma que teve toda uma amarração, não ficou nada pendente. Os monstros eram feios. Os monstros eram muito feios, mas tinha cenas surpreendentes. Assistam que vocês vão gostar, vocês não vão se arrepender.